E aí galera, beleza? Acabou de pingar aqui mais uma encomenda pra mim, 80 Slim Pet. Eu pedi dia 14 de outubro, chegou aqui no Brasil dia 1º de novembro, foi 18 dias para chegar no Brasil e chegou aqui em casa dia 11. Então assim que chegou lá em Curitiba, demorou 10 dias para chegar aqui em casa, totalizando 28 dias. Beleza? Vou abrir aqui agora para ver se tá tudo certo, porque eu tô achando que esse pacote aqui tá muito pequeno. Então, vamos lá ver. Vamos contar aqui que eu tô achando que foi muito pouco, mas pode ser que eu esteja errado, né? Vazio. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ó, veio um de brinde, hein? Show de bola, vamos ver. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Certinho. Beleza? Até o próximo unboxing aí. Falou, valeu!